Nesse momento, qual é o retrato em relação à ocupação de leitos de UTI administrados aí pelo Estado? Ô, Loares, praticamente 100%, né? Existem poucas vagas em hospitais isolados, uma aqui, outra ali, mas no contexto geral nós consideramos cheio, né? Porque existem essas vagas, mas tem pessoas que estão também esperando por elas e serão alocadas. O município de Goiânia também nos reportou que está cheio, o privado está cheio e os municípios do interior do estado também estão cheios. As novas vagas que foram anunciadas nos últimos dias, elas já estão em funcionamento? Quando é que elas vão serem colocadas em funcionamento? Algumas sim, Oloares, e outras entrarão entre amanhã e depois. Era para ter entrado hoje, né, lá em Uruaçu. Serão 186 novos leitos lá naquele hospital que estava fechado, chegou a ser inaugurado na gestão anterior, mas ele não tinha sido concluído ainda. Investimos 40 milhões de reais, ele foi concluído, né, está com todos os equipamentos lá dentro agora, né, a equipe também recebendo treinamento, né, assim que terminar a instalação do tanque de oxigênio, nós vamos disponibilizar ele imediatamente para a rede de saúde. Aliás, falando nisso, secretário, eu vou citar um exemplo de pessoas que eu conheço, né? E eu queria que o senhor falasse dessa situação. Uma família que eu conheço lá de Crixás, né? A família foi levada para... A mãe e o filho foram levados para Rubiataba e de lá foram para Porangatu. Um caso de uma família que mora, inclusive, infelizmente, ela faleceu hoje, né? A mãe de um conhecido meu, aqui de Goiânia, foi levada para Itumbiara. Ou seja, esse deslocamento é porque não tem vaga aqui em Goiânia, não está tendo vaga e tem que fazer essa busca bem longe de casa. Isso mesmo, Loares. Nós saímos de três cidades que tinham unidade de terapia intensiva e hoje nós temos, geridas pelo Estado, 20 cidades, né, com unidade de terapia intensiva, né? E como a gente observa onde tem a vaga, às vezes a gente tem que transferir o paciente para fora da capital, né? Porque a capital ela tá cheia, né? Então esses leitos que nós abrimos no interior, com a fruto aí da regionalização, né, eles têm nos ajudado muito. Então, apesar de ter fazer o caminho inverso agora, antigamente era só vindo para Goiânia, né, mas é o que tem nos ajudado, é o que tem consolidado aí a regionalização da saúde. E vacina, secretário, qual a notícia que o senhor tem sobre vacina? Chega mais hoje. Às 18h45 receberemos mais 68 mil doses da Coronavac. Então, a gente recebeu o final da semana passada, né, do meio para o final, distribuímos aos municípios, eles estão vacinando e hoje a gente recebe mais 68 mil doses, o Ministério da Saúde confirmou, já estou com um voo aqui, né, que chegará essa vacina e amanhã certamente elas já estarão nos municípios para a gente avançar mais um pouquinho. Secretário, diante dessa situação, a gente pode chamar de colapso aqui em Goiás ou não? Loares, a gente não considera colapso, apesar de ser algo extremamente crítico, né, não tem ninguém ficado sem assistência. Mesmo as pessoas que às vezes esperam UTI, elas estão esperando num leito, né, assistido por uma equipe, com oxigênio, com medicamento, seja um leito de enfermaria, um leito de sala vermelha. E existem leitos e enfermarias no interior, né, num número relativamente significativo ainda. Então, colapso a gente entende como quando não tem nenhum tipo de condição de atender. Felizmente, ainda estamos tendo, e se Deus quiser, continuaremos tendo, mas não tem dúvida nenhuma que é o momento mais crítico que nós já passamos no nosso estado de Goiás, no Brasil, certamente, né? E isso não só desde o início da pandemia, mas talvez o momento mais crítico de pressão do sistema de saúde de todos os tempos. Felizmente, até o momento, nos hospitais públicos, nós temos condição de prover oxigênio, temos quantitativo suficiente, temos sedativos, temos relaxantes neuromusculares, temos insumos, né? Então, até este momento, não tem indicativo que vai faltar, né? E estamos trabalhando duro para que realmente isso não aconteça como aconteceu em outros estados. Secretário, os 7 dias, né, de decreto com restrição não surtiram efeito, pelo contrário, né? O número de ocupações, o decreto começou com 94% de ocupação dos leitos, agora estamos com quase 100%. Foi prorrogado para mais 7 dias. Vocês estudam medidas talvez mais duras ainda para tentar conter a aglomeração e diminuir o ritmo de contágio? Ou o que vocês estão planejando?
Olha, nós temos focado muito, Olores, tendo em vista que a população, ela, de fato, ela não está aderindo, não, né, acaba atendendo pelo fundo, dá um jeito e tudo mais, o isolamento tá muito pequeno, né, medidas que possibilitem as coisas minimamente funcionarem, mas que, de fato, as pessoas se conscientizem, né? Até o momento, como você mesmo disse, né, a taxa de isolamento ela foi pequena, apesar de que da semana passada para cá não reflete nesta semana, vai refletir na próxima. Como nós imaginamos que esta semana que nós estamos vivendo será a semana mais crítica do ano e o mês de março mais crítico do ano também, o que fizermos essa semana certamente refletirá daqui 14 dias. Então é importante que tenhamos essa consciência, sabemos que tem pontos que são críticos, o transporte público talvez seja um dos pontos mais críticos, que a saúde não tem governança sobre ele, mas ele impacta negativamente a saúde. Né? Mas todos nós precisamos unir forças aí e pelo menos utilizar máscara, né? Manter o distanciamento assim que possível e álcool gel o tempo todo. Isso faz diferença. E aos poucos, Olores, a vacinação ela vai surtindo o seu efeito. Nós temos percebido que pessoas mais jovens e não somente idosos têm chegado, né, nas unidades de terapia intensiva. Né? São Paulo já registrou uma queda de internação de idosos. Né, ainda é muito incipiente para a gente falar que é fruto da vacinação, mas a gente tem essa percepção ainda subjetiva, mas que tem chegado um pouco menos de idosos.